dia 28 de julho é comemorado em todo o Brasil o Dia do Agricultor, uma data que homenageia os profissionais que trabalham cultivando produtos agrícolas como vegetais, hortaliças e frutas. Aos 20 anos de idade, a jovem Ana Cláudia, moradora de Bela Vista do Toldo, no Planalto Norte Catarinense, é um deles. Filha de agricultores, ela dedica os finais de semana e feriados, junto com o marido, para cultivar produtos como tabaco, feijão e erva mate. Uma atividade que Ana desempenha com orgulho. Eu amo o trabalho na roça, no campo. Eu amo saber que muitas pessoas trabalham como agricultores. Eu sempre vou ser agricultora, nunca vou deixar, eu amo o trabalho. Ana ainda era estudante quando participou, em 2019, do programa Parlamento Jovem, iniciativa da Assembleia Legislativa que busca estimular a participação política da juventude. Na época, ela e os colegas de uma escola estadual de Canoinhas apresentaram um projeto de lei para criar em Santa Catarina o programa Jovem Agricultor. O objetivo era oferecer crédito facilitado para os jovens empreenderem no campo e, assim, evitar o êxodo rural. Esse plano visa um financiamento para ele adquirir insumos, implementos e maquinários para que ele possa ter mais estabilidade no início e desenvolva mais vontade de permanecer no campo. A proposta dos estudantes acabou sendo adotada por uma das deputadas da Assembleia Legislativa. Foi aprovada pelos demais parlamentares e transformada em lei pelo governo estadual. Segundo Ana, a iniciativa é importante, já que muitos amigos abandonaram o campo procurando uma vida melhor nas cidades. Agora, com esse incentivo, com certeza fica mais fácil. E é, para mim, uma realização saber que esse projeto virou lei e está em vigor e cada vez mais vai ajudar os jovens a permanecerem no campo e serem felizes e ter orgulho de dizer que são agricultores. Atualmente, mais de 500 mil de catarinenses vivem, direto ou indiretamente, da agricultura, da pecuária e da agroindústria. O estado é líder nacional na produção de alho e cebola e se destaca como o segundo maior produtor brasileiro de arroz, fumo, maçã e pera, o terceiro maior de trigo, aveia, erva mate, palmito e pêssego e o quarto maior produtor nacional de banana.